Aldo, bom dia, vovó Gil. Bom dia, vovô. Bom dia para as meninas e para os meninos. Então tá bom, vamos te fazer o dia de casa, muita energia pra você aqui. E tem gente que acorda cedo com a maior disposição, né? Outros são bem mais difíceis de acordar. Eu. É, mas uma sugestão, os mais difíceis é a seguinte, música. Escolha uma música que te deixe bem alegre e deixe no ponto, seja fita ou CD, o que você quiser. É acordar, colocar a música e sair da cama dançando, falou? É, eu coloquei aquela assim, no meu despertador, eu coloquei aquela assim, ó. Mina, seus cabelos é da hora, seu corpo é violoso. Acorda assim, ó. Mina, perfume de coco, minha docinha de coco. Aí você acorda na boa, cheio de paz e amor no coração. E a galera tá com paz e amor. Então a nossa ginástica matinal é o despertar da fé do SBT. Vambora. Que a casa da Angélica volta. Já.